Bom, meus amigos, de olho na rodada, rumo aos playoffs, Divisional Round, agora é a vez da NFC. e Eu começo com o jogo do sábado. Giants e Eagles. O Giants conseguiu essa vitória fora de casa contra o Minnesota Vikings. Estão, estamos todos encantados com o trabalho de Brian Double e como Daniel Jones conseguiu recuperar a sua carreira nesse ano. O grande problema, Velt, é que o Eagles é provavelmente o time mais completo da NFL nessa temporada. E aí, será que o Giants consegue mais uma para cima do adversário fora de casa? Olha, eu acho que os playoffs transformam as atmosferas, né? Se a gente pegar o histórico da temporada regular, o Eagles venceu a série, né? Venceu os dois jogos da temporada regular. Foi a melhor campanha da NFL. É, tem, na minha opinião, também concordo contigo, o elenco mais equilibrado da de toda a liga. Mas o Giants tem a seu favor o que? Uma experiência um pouco maior de playoffs, pelo menos em termos de, tipo, já jogou um jogo, então tá mais ali afiado, né, tá mais preparado para a partida. O Igor descansou, isso também é um fator positivo também, tá menos fadigado, mas ao mesmo tempo tem menos ritmo de jogo. É... Vamos ver como é que vai ser a primeira resposta do Jalen Hurts aos playoffs, né, como é que vai ser o Jalen Hurts é, em pós-temporada depois de um recorde tão forte, né, não que seja uma novidade ele em pós-temporada, mas ele em pós-temporada com esse recorde por trás dele agora, com toda essa responsabilidade de carregar o primeiro time da NFC, e, e enfim, vamos ver como é que vai ser o Jalen Hurts com toda essa responsabilidade nas costas. Eu ainda acho que o Eagles é favorito, Rafão, acho que pelo que você falou, por, por poder te punir de várias maneiras, né por ter uma defesa agressiva, por ter um pass rush, por ter jogo corrido, por ter um quarterback que escapa bem da pressão e cuida muito bem da bola, eu acho que o Eagles é um time... A capaz de vencer o Giants mais vezes do que o Giants é capaz de vencer o Eagles. Só que é. daquelas vezes, né? Se a gente jogar dez vezes Giants e Eagles, pode ser que o Giants vença uma delas. Mas pode ser que essa é. única seja no final de semana. Nunca se sabe. Eu acho que é mais fácil dizer que dá Eagles. Mas o Giants é. tá aí, né? E o jogo da, da última semana foi bem complicado, tá? Com o Jalen Hurts voltando de lesão e tudo mais. Eu sei que ele teve ainda umas duas semanas pra voltar ao 100%, acho que vai ser peça-chave, tá? porque esse Eagles com o Jalen Hurts é um time completamente diferente, quando eu falo Jalen Hurts, é o Jalen Hurts saudável, fazendo Nossa. jogadas com Devonta Smith, com Dallas Goddard, com, com AJ Brown, teve uma grande, temporada gigante também com esse Philadelphia Eagles, e, e é, essa vai ser a arma do Eagles, porque eu acho que o Giants tem é, é, jogadores ali na defesa para incomodar, o Dexter Lawrence é um cara que controla demais a trincheira, teve um jogaço Contra o Minnesota Vikings e pode fazer a diferença é, para manter o, o, o Giants no jogo. Não sei o quanto esse ataque do Giants consegue performar em cima da defesa do Eagles. A, contra o Vikings é uma coisa que eu falei várias vezes: a defesa do Vikings foi uma das piores da NFL esse ano. Esse time do Giants contra a defesa do Eagles, para mim, se faz três touchdowns, já é muito, mas acho que é ali mais ou menos o, o patamar que o Giants. Começa a disputar e entrar no jogo. Meu voltar tá com o Eagles também. Usa a aba de comentários. Quero saber qual é o favorito desse jogo. E vamos para a partida do domingo na NFC. Rapaz, eu, esse jogo aqui, eu falo: esse jogo é playoff. Né? Até quando acontece na temporada regular, eu falo desse jogo, parece que é jogo de playoff. Cowboys e 49ers. É Brock Purdy. É, era para ser um novato, né, o, o Belt. Quatro touchdowns contra o Seattle Seahawks. Esqueceram de combinar o... com ele, né? Esqueceram de combinar. Só que o lance é que do outro lado, o Tech Press teve provavelmente o melhor jogo da temporada contra o Tampa Bay Buccaneers, que fronte de quarterbacks, hein? Os dois chegam pegando fogo para esse clássico da NFC no domingo. Cara, e você falou bem, Rafa, é um clássico, cara. Quantas histórias esse jogo já nos trouxe né? ao longo de todos esses anos de NFL, quantos episódios marcantes essas duas equipes, essas duas franquias proporcionaram se enfrentando em pós-temporada também. E cara, vai ser mais um jogaço, porque assim, é, a dúvida, inclusive eu falando com até alguns amigos que, pô, estavam conversando so, com, sobre o, o Wild Card, né, sobre esse jogo entre Bucks e, e, e Cowboys por envolver o Tom Brady, muita gente fica curiosa, vem falar comigo sobre o jogo e tal, pô, Tom Brady nos playoffs, dá para ganhar? Eu falei, olha, dá para ganhar, porque o Dak Prescott não tá jogando muito bem. E ele de fato não vinha fazendo boas partidas nessa, nessa reta final de temporada. Só que aí chegou contra o Bucks e ele resolveu jogar muito resolveu mostrar porque que ele é um franchise quarterback do Dallas Cowboys. E aí, é, esse deck Prescott precisa continuar aparecendo. E é esse deck Prescott que a gente quer ver né? para tornar o jogo mais competitivo. Porque com essa defesa do 49ers, o Rafão, com o que essa defesa é capaz de fazer. É muito importante que você que você tenha o deck prescrito naqueles dias para dar continuidade aos ataques para poder colocar pontos também e deixar o 49ers em situações desconfortáveis, porque a gente poucas vezes vê esse ataque do 49ers em situações de desconfortáveis e o Brock Purdy acaba tirando proveito disso. Óbvio que ele tem total mérito, ele é um ótimo jogador. Teve uma ascensão meteórica na NFL para um cara que veio da história que ele tem, né? Seu Mystery Relevant do draft passado é, é muito fantástico isso. Mas enfim, eu acho que ainda é um cara com limitações e, e, e com muito a provar, né? Então eu acho que o Cowboys precisa do Dak Prescott, confiando nele, dá para sonhar em ganhar. Mas meu palpite, obviamente, acho que minha. É, seria loucura eu achar que o 49ers perde esse jogo, porque esse time tá muito redondinho também, cara. Funciona é. muito bem no ataque, na defesa. Acho que bate muito com o Eagles ali em termos de equilíbrio de elenco. É, todos os setores funcionam muito bem. Eu acho que o 49ers leva ainda, mas vai ser um grande, grande jogo, Rafão. Vai ser um jogão, acho que do lado do Cowboys, a gente fala muito do deck pela partida que ele fez, mas outro jogador que teve uma partida sensacional contra o Tampa Bay Buccaneers foi o Michael Parsons. Eu é acho isso. que ele vai ser crucial para tirar um pouco é, desse ritmo do Brock Purdy né, no jogo. Então é, é importantíssimo, inclusive a defesa também, a linha defensiva para o, controlar o CMC, que tem sido um fator desde que chegou no San Francisco 49ers. E agora, o Dak Prescott replicar o que ele fez. Eu sei que foi um jogão e tudo mais contra a defesa do Bucks, que tem algumas peças contra a defesa do 49ers. A história é diferente. Eu também estou com o 49ers dentro de casa para avançar para a final de conferência. Deixa aqui na aba de comentários o seu palpite. Dois jogos absurdos, né, NFC? Eu estou pronto, Belt, eu não sei você. Ah, eu tô mais do que pronto, Rafão. Só vamos, porque final de semana é pipoquinha, refrigerante. NFL e mais nada. É hora de playoffs, baby. Vem com a gente, não esquece de se inscrever no canal da NFL Brasil e ativar as notificações para acompanhar todo o conteúdo. Semana que vem eu tô de volta com o nosso conteúdo original e tem muito highlights aí no final de semana. É isso, meus amigos. Rafa Martins, eu tô me despedindo até a próxima. Eu fui.